Senhor, famoso és. Tua face eu quero ver, Senhor, famoso és. Tua face eu quero ver. E aí, galera? PG Música e Palavra de volta. Hoje começamos diferente. Começamos com música. E aí, Flavinho? Saia, mano. Esse aqui é o Flávio Souza, meu amigo de algumas longas datas, tecladista do Ministério, guitarrista hoje também, há quase 2 anos aí, fazendo os trabalhos de guitarra também, multi-instrumentista. E eu tenho o prazer hoje de apresentar. Nós começamos com música porque queríamos um negócio mais clean, um piano, abrindo esse momento. E nós estamos hoje com o nosso amigo Flávio. Flávio, prazer ter você aqui, viu, mano? Obrigado. Oh, valeu, viu? Valeu. Em nome de Jesus. É uma honra, temos algumas coisas pra conversar. Antes de mais nada, eu queria que você se apresentasse, falasse aí. Fala o seu nome completo pra galera. Me chamo Flávio, né? Flávio Ferreira de Souza, RG. Tô aí, né? Tô já 6 anos juntos. Eu saí um tempinho, fiquei 1 ano e meio fora. Voltei, mas ao todo, no ministério eu tenho 6 anos já com... É, você entrou em 2008, né? Foi começo de 2008. Me lembro que foi março de 2008 que você fez alguns testes. O Ed, na época, era tecladista, que gravou o Eu Sou Livre, aí ele acabou mudando para o Banco de Cidade, era professor de Educação Física, acabou abrindo um espaço e você foi convidado, na verdade, pelo Ivan, que te conhecia, né? O Ivan que é o batera. Na verdade, foi Ivan. É que a galera pensa, pelo fato de eu ter tocado com o Ivan, com a Priscila Angel. Isso, é. A Priscila Angel é uma amiga nossa também, de uma longa data, quem conhece o Kadosha sabe o que eu tô falando. Aí ela, no caso, a gente tocou junto, né? Na época eu conheci ele, a gente tocou, fiquei 1 ano com a Priscila Angel, depois passou... vários anos também, não tinha nem contato com ele mais. Aí um amigo em comum, que agora também é do Ivan e tal, mas chama Anderson, o apelido dele é Fia. Abraça aí, depois eu dou um toque nele aqui, do vídeo. Assiste aí. Ele era da igreja do Ney, que era o baixista do PG, o ex-baixista, antes do Dennis. E ele deu um toque, o Ney comentou com ele que tava precisando de tecladista, e ele chegou e comentou de mim. Aí foi quando o Ney me ligou. Ah, foi o Ney que te ligou, na verdade, não foi o Ivan, foi o Ney. E por acaso, né, que eu já... E o Ivan já conhecia, então foi um pouco mais fácil, né? A máfia ficou mais... aqui a gente mais brinca fácil. Que são os dogs, galera. Esse aqui deu o apelido dos dogs. Aqui todo mundo é dog. E aí cada um que entra é o dog. O dog Flávio, o dog Ivan, os dogs. O dog PG, que assim vai passando. E uma história interessante que eu queria que você falasse pra galera também. Bom, antes de mais nada, eu queria que você contasse. Você, a galera às vezes não sabe, e muita gente sabe, quem me conhece já viu o Flávio. Ah, pô, mas o cara toca teclado e toca guitarra. Quando o Theo se desligou do ministério pra tocar com o Thales na época e tudo, e aí abriu uma lacuna, e eu já sabia que ele tocava guitarra, ele é produtor musical também, e ele já tocava e tal, mas não profissionalmente em cima de um palco, mas já tinha toda a técnica, o estudo. E aí eu falei com ele, falei, cara, tá afim de assumir essa bronca? Aí eu orei, eu senti que isso realmente é algo que Deus tem pro nosso trabalho, pro meu trabalho, e você faz parte disso. Vamos fazer um esquema, eu começo a tocar mais guitarra também, a gente faz uma dobra de guitarra, na hora dos solos você participa, né, total, e na hora dos teclados você faz, a gente faz algumas bases ou algumas coisas de teclado a gente acaba colocando no computador, que é uma coisa que não é, né, a prioridade na música na hora ali, você faz as guitarras e tal. Então eu queria que você contasse pra galera, assim, como foi o seu começo, de uma forma rápida, claro, sim, também, sim. Mas como, quando você começou, qual foi o seu primeiro instrumento, se foi o teclado, se foi a guitarra, né? Eu sei que você toca violão também, você é um multi-instrumentista realmente. Eu queria que você contasse pra galera, aí, pra galera conhecer um pouco mais. Então, guitarra, eu sempre gostei de guitarra, né? Pode falar onde você quiser. Eu comecei a tocar até meio velho, mas não tão velho. Comecei com no final de 14 anos, eu tinha mais ou menos, para 15. Aí eu comecei até a estudar. Na época até a gente começou junto, aí o Danilo Gentili, o famoso. É, quem não que sabe, é ele é um grande amigo do Danilo Gentili, que é um apresentador hoje muito conhecido, tal, né? Um humorista, sim, também e tal. Ele é amigo mesmo de infância, estudaram juntos e tal, tal, tal. Então, pra gente entrar nessa área de música também, que você sempre gostou muito do G3, aí foi engraçado, sim, até quando você entrou, depois você falou que gostava muito, foi interessante. Pra mim é engraçado isso também, porque às vezes a gente, sim, começa, sim, a tocar, a gente se torna amigo mesmo, e é engraçado ter um cara que... E vira e mexe e fica falando, pô, eu gosto muito, pô, toca umas músicas do G3 no show, não sei o quê, ele fica comentando, porque ele ia nos SOS, ele
curtia, ia fazer os eventos lá. Como só pra não fugir do assunto, quem tá falando até de guitarra, né? Só pra dar uma pincelada. Depois do teclado, depois de uns 3 anos que eu já tava no teclado, eu comecei. Eu sempre gostei de rock, assim, e eu até confesso que eu comecei mais pro lado da virtuosidade, de querer ser virtuoso, porque eu gostava muito de Malmsteen. Acho que a maioria dos guitarristas, e do próprio Juninho, na boa, que na época que eu me converti, foi bem na época que praticamente, aí o PG, eu vim da época do Manga, né, era ainda 94, ainda era o Manga, e já gostava já, até do CD Indiferença, na época, gostava muito. E já em seguida, depois, já o PG entrou, né? E foi rolando. Então, assim, uma das minhas grandes influências, realmente, como a maioria dos guitarristas do Brasil, do lado do gospel, foi o Juninho Afrancin. Assim. E fora os outros, né? Tipo, os gringos aí, Malmsteen, um monte de gente, né? Silvio Vai, a galera toda que todo mas mundo você não. Mas você não tocava teclado? Não, eu tocava teclado. Comecei com teclado. Depois de 3 anos que eu comecei. Peguei um violãozinho. Tá. Então você começou no teclado e depois você pegou um violão e estudou. Ah, e fazer alguma coisinha. Já comecei a querer tocar rápido, assim, sem nem... sem noção total. Mas é coisa de criança, né? Aí quando vai ficando mais velho e aprende a tocar, toca mais lento. Aí aprende que tem que tocar devagar, é melhor, né? Então, mas só um detalhe. Aí eu fui estudando, eu sempre gostei de guitarra, assim, principalmente pro lado do rock, né? Do teclado eu acabei indo para outros caminhos, assim, eu gosto muito de jazz, de, outros, de música instrumental, assim, de samba, gosto de tudo, sou bem eclético, assim, quanto a esse tipo. Até porque você é produtor também, né? Sim. Pra galera também, o produtor tem que estar aberto a outra, óbvio, né? Acho que existe, eu também produzo, faço meus trabalhos, os meus CDs são produzidos por mim e tal, tenho outros trabalhos fazendo, mas assim... o produtor tem que ter uma, pelo menos ouvir, acho que ele tem que estar aberto a ouvir. Sim, de tem tudo, que estar, né? Aberto. Existe acho que existe um segmento que às vezes o cara fala assim, eu faço de tudo. Tudo bem, mas tem aquilo que você faz com uma acho que com uma prioridade maior, ser mais, né? Você ouve com uma facilidade maior, o estilo que a gente está falando. É, acaba caindo para esse lado. Né? Mas ele é produtor também, então é que ele acaba sendo uma coisa mais fácil para você também, tocar todos os instrumentos e tudo mais. Né? Ah, sim, entre aspas, né? Não, fácil que eu digo assim, né? Você está no estúdio, está produzindo. Eu tenho assim, meu caminho é assim, o primeiro realmente foi o teclado, o piano e tal, e depois veio a guitarra. Aí tem os outros instrumentos, até acaba caindo pela família, né? Quem, tipo assim, quem toca... teclado, piano, dá quase na mesma. Aí Hammond, tem as teclas, né? O mundo das teclas. Até mesmo sanfona, dá pra fazer essas coisas. Assim. É o teclado. É o mundo das teclas, você fica numa família. Aí tem o instrumento das, o mundo das cordas, que aí é o contrabaixo, é a guitarra, é o violão. Então você consegue acabar abrangendo. Você mais começou em 94, aí você se converteu. A sua família hoje também, eu sei que é, mas eu queria que você falasse assim, eles vieram junto com você, eles já eram. Já estavam na igreja? Como é que foi? Eles são... Eles... Infelizmente, assim, meu pai, ele é meio doido, ele... Você é meio simpatizante, assim. Ele é cristão, mas ele não vai na igreja, mas... É mal, né? Não, sem nenhum incentivo. Aí, galera. Mesmo. Ele precisa ir e tal. Aí. Minha mãe já ela vai... Sua mãe tem um projeto ainda? Tem, existe aquele projeto ainda? Ela tem um... Do orfanato? Sim. Não, não é um orfanato, é uma casa-lar, né? Uma casa-lar, isso, Que cuida de crianças, que as crianças moram lá, né? Isso, é bem legal, galera. Inclusive, até dando um toque nessa época, inclusive, sempre, em todas as épocas. Mas é óbvio que a gente começa a falar muito sobre isso, todo mundo fala na época do inverno e tal, de ajuda aos moradores de rua, que não deveriam ser chamados de moradores de rua, porque não deveriam morar na rua, né? Mas algumas pessoas, inclusive, fazem essa opção. Infelizmente, tem morador de rua que, às vezes, prefere estar na rua. E a gente tem que estar... disposto sempre a estar com os braços abertos ajudando. E aí tem esse outro lado, essas casas lares ou casa lar, não sei como é que a gente define isso, né? De crianças carentes, de situações, orfanatos mesmo. A gente sempre que pode tenta ajudar, a gente sempre deu uma força legal ali. E até um adendo que eu faço aqui, usando até esse espaço que ele está falando, que você não precisa mostrar para os outros o que você faz. O importante é que você ajude e aquele que está sendo ajudado saiba que você tem abençoado alguém como cristão. Né? Mas como ser humano em primeiro lugar, porque eu acho que o cristianismo nos leva a fazer isso, mas como um ser humano de caráter, a gente tem que ter né? esse espaço aberto. Então, principalmente nessa época agora, sempre tem alguma coisa que você pode ajudar, seja com a roupa, ou seja com um alimento, uma situação, sabe? Realmente ajudar, seja uma criança, um lar de idosos. A gente vê tantos idosos, às vezes, infelizmente, abandonados pelas famílias em lares de idosos. É muito triste isso. Então, que a gente possa usar esse momento agora também para abrir um parênteses aqui para vocês se ligarem nisso. Não precisa fazer as coisas e mostrarem na internet. Hoje em dia todo mundo quer fazer muita coisa e quer mostrar para os outros. Você não precisa fazer isso.
Se você quiser, você até faz, mas o importante não é mostrar, o importante é fazer. Então, que você faça, assim como a mãe dele tem feito há tantos anos, a família dele tem feito isso, e esse adendo é só para entrar nesse ponto. Sim. Hoje você está em que igreja? Qual é a igreja que você congrega? Eu estou na igreja Todo Menac. Mundo pergunta, né? Tipo, todo mundo pergunta. Eu estou na Menac, não, normal, né? Menac é uma igreja... Eu sempre esqueço o significado da sigla, Ministério, não sei das contas e tal. É Ministério Evangélico, Menac. Vamos decifrar, não lembro. Eu conheço, pastor, já estive lá. Como é que é o nome do pastor? Pastor Dario. Pastor Dario, o Pastor Dario, gente boa, falou que gostava também rock and roll, porque dia que a gente foi lá, ele é todo heavy metal, e muito legal, já um senhor, né? Mas assim, me conhece já há um tempo também. Estive lá, tocando lá na sua igreja no domingo. Sim, igreja bem séria. Né? A Dani Grace. A Dani Grace é de lá. O Dennis, que é baixista, que toca com a gente também. Tá lá também. Ministra lá. Aí o esposo dela na bateria. Uma igreja bem, bem legal. Bem, bem igreja mesmo. Tá sempre, a gente está sempre em comunhão. Aquela coisa bem de igreja. E não é uma igreja grande. Também não é pequena, mas é uma igreja... É uma comunidade, médio, né? Pequeno porte, né? E é bem legal, assim. Legal, cara. Eu fico felizão. Quem mora perto, quem está em São Paulo. Gente, vocês não têm noção de, assim, como esse cara é engraçado. Ele fala, ele tem essa cara aqui, tipo assim, todo tranquilo. Mas, gente, ele lança cada pérola, ele é uma figura, gente. Ele é como ele é, já com ele é muito bom, é uma diversão. O Arthur tá atrás da câmera aí, também tá com a gente viajando, ele sabe do que eu tô falando. Vocês não têm noção como esse cara é gente boa, é tranquilo, assim, sabe? É, obediente à palavra de Deus, a gente vê isso, né? Um cara que ama o que faz, que ama o evangelho mesmo, um cara muito direto, muito transparente. Eu falo isso pra galera aqui, mas você sabe disso, eu já conversei isso com você, já falei isso pra você, e eu fico muito feliz de ter você, assim, trabalhando com a gente, tocando com a gente, né? A estrada nos dá algumas opções, né, de aprender muita coisa, né, e viver muita coisa. Ultimamente a gente viveu algumas coisas engraçadas, né, às vezes, estrada principalmente, né, a gente se prepara para viajar para um lugar, chega lá, tá esperando uma van, chega lá uma Fusca, chega um Fusca para levar 7 pessoas dentro de mais equipamento. Mas assim, eu fico muito grato a Deus pela sua disposição, por você contar um pouquinho da sua história. Não sei se tem alguma coisa que você quer falar para a gente finalizar e tocar. Até, assim, tudo que aconteceu, graças a Deus, assim, primeiramente a Deus, ao PG, pela oportunidade de estar andando junto. Aí até o negócio que eu tinha comentado também sobre a história dele, assim, eu já tinha, assim, uma grande admiração, assim, pelo Oficina G3, na época, até que eu me converti. Foi bem na época do auge deles e de outras bandas que eu gosto muito, do Resgate, até do Cátia Barnet, que agora não, nem sei se existe mais, mas na época do Brother Simeon. E gostava muito mesmo, assim, era uma coisa que eu ficava mais escutando e tal. E a galera toda da minha igreja e tal. E por acaso a minha igreja tinha um camarada em comum, até do Walter Lopes, que era um antigo baterista, né? Do Oficina. E ele chamou, até na época do acústico, você nem se lembra disso. Mas antes de lançar o acústico, o Oficina foi lá na igreja. Ah, eu lembro desse, uma igreja estava em construção ainda. Foi antes de lançar o acústico. Vocês foram... A gente fez um acústico lá, mas a gente estava preparando um acústico. Não tava nem. Não tinha nem lançado. Aí eu curtia muito, assim. E depois que passou alguns anos e tal, você vai crescendo até, ficando mais maduro espiritualmente, até como pessoa. Aí assim, uma vez eu até comentei com algumas pessoas, que nem lembro quem que é, mas eu comentei. Falei, o único cara que eu gostaria de tocar é com o PG, porque na época eu já estava com carreira solo, já tinha saído da Oficina. E eu falei, tem dois caras na época, né, que eu pensei, o PG e o Templo Sul, até na época. Que eu gosto muito também, como eu disse, eu gosto muito de vários estilos musicais, né? E eu admiro muito, assim, o Rogerinho, a galera do Templo Sol, eu gosto muito. E, só que, assim, realmente eu sou mais roqueiro, assim, eu gosto mais de pro lado, assim, do... É o que mais escutei, da distorção. Né? Apesar de, na época, teclado e tal, que eu confesso que, tipo assim, eu tocando rock, eu prefiro guitarra. Eu tô aprendendo muito, eu entrei, porque é diferente quando você tá... gravando, quando você tá sentadinho tocando guitarra no quarto e quando você tá no palco, com a galera vendo isso, aí você tem que chegar e executar de primeira, não dá pra falar assim, galera, agora eu errei aqui, vou voltar e vou acertar, tipo, se errou, tem que consertar na próxima, numa outra música. É loucura, você tem que ter muita, assim, no sangue teclado, frio, assim, né? Pelo tempo que eu já tenho, eu tenho até assim, o sangue frio mais, o sangue de barata, né, mas
Na guitarra eu tô aprendendo ainda, tal, tô assim nesse sentido de tocar ao vivo. Lembrando tudo, galera. Não, não, mas que tô, é... tô... Tipo, eu fiz questão, aí, fiz questão de fazer com ele também, chamar. Teremos outros convidados, inclusive galera que já toca comigo também. Mas assim, eu queria trazer esse primeiro momento também o lance do piano, teclado, que é uma coisa que a galera gosta muito e é um trabalho também que envolve muito o acústico, né? Eu nem, meu violão tá aqui, eu nem peguei ele hoje, porque eu queria dar essa ênfase e trazer um pouquinho da galera que toca comigo, que trabalha comigo, que ministra comigo, que são amigos, é, a galera que tá comigo hoje já tem um tempo, aqueles que não estão também continuam sendo muito amigos, o próprio Ney, que tá, o Theo, por exemplo, o Theo também vai participar aqui com a gente. Quero trazer a galera, o Ivan, que toca junto comigo também. Uma galera toda, galera, como foi o meu pastor, que não tem nada a ver com música, aparentemente, como nós já falamos. Ele já foi baterista, tocou bateria e tal. Mas uma galera também que tem a ver com som, para explicar um pouco de som, como é a estrada. Isso tudo vai acontecer no PG Música e Palavra. Então, assim, mais uma vez, Flávio, eu queria te agradecer, mano, pela oportunidade de você estar aqui. Eu sou teu fã, você sabe disso. É, ele sempre brinca comigo, pô, sou teu fã, gosto de você. Eu falo isso pra ele, cara, eu gosto de você, sou teu fã, tocando teclado, tocando guitarra agora também. Sou fã da tua pessoa, do teu caráter, assim, que você continue dando esses frutos no seu trabalho, na sua história. E que a gente possa ter vida longa na estrada, em nome de Jesus, juntos, né? Ou aonde Deus nos colocar, nos enviar para irmos, em nome de Jesus. Valeu, galera. Hoje o PG Música e Palavra começou diferente, começou com música, começamos falando alguma coisa. Só queria deixar um texto para vocês. Pra gente terminar, vai pensando numa música pra gente fazer piano e voz também, enquanto eu dou um toque pra galera aqui, ó. 1 Coríntios, capítulo 12, é muito claro isso, que é o que a gente tá fazendo aqui, e eu queria deixar isso pra você, ó. Capítulo 12, verso 12, diz assim: assim como o corpo é um, e tem muitos membros, e todos os membros, sendo muitos, formam um só corpo, assim é Cristo também. Pois todos nós fomos batizados em um só Espírito, formando um só corpo, quer judeus, quer gregos, quer servos, livres, e a todos nós foi dado beber de um só Espírito. Ora, o corpo não é um só membro, mas muitos. Então eu queria deixar para você, o que está aqui em 1 Coríntios, no capítulo 12, que você guarde isso no seu coração. Nós estamos aqui, eu acho isso legal, o PG Música e Palavra, ele existe porque nasceu com a ideia, né, do PG fazer esse projeto. Na verdade, como eu já disse, o Arthur, que está aí atrás, deu essa ideia junto com a gente aqui, ele que deu esse start para que a gente pudesse começar esse projeto, mas ele só existe porque nós temos membros para que esse corpo aconteça, né? A minha história, a minha carreira, o meu trabalho bem sucedido, ele começa com o PG, através daquilo que Deus me deu, mas ele só se expande, ele só continua porque nós temos pessoas que estão dispostas e acreditam no meu trabalho, no meu caráter, no meu profissionalismo, no meu lado eclesiástico, como pastor, como ministro, como cristão, acima de tudo. Então eu queria deixar essa mensagem, sabe? Você não consegue fazer o que você precisa sozinho. Como corpo, nós precisamos dos membros. Você pode ser o líder do corpo, mas o corpo precisa do membro. A cabeça pode ser a liderança pensante da história, mas você precisa das pernas e dos pés para poder caminhar e das mãos para te ajudar a segurar. Então não se esqueça disso, eu sou grato, falei isso e volto a repetir, sou grato ao Flávio por ele ser um membro desse corpo, o Ivan, o Denis, o Arthur, o John, a galera toda que trabalha comigo, que trabalhou comigo, que ministra comigo, né? A Rosana, minha esposa, por exemplo, que detesta aparecer na frente das câmeras, mas é uma pessoa importantíssima do lado de fora, é um membro importante nesse corpo. Então eu queria deixar essa mensagem para você, essa palavra para vocês, que é importantíssimo você saber que para que o seu trabalho seja bem sucedido, para que a sua liderança seja bem sucedida, você precisa de pessoas que tenham, que sejam sadias, que sejam membros sadios para fazerem o corpo andar sadio também, para que o evangelho se expanda da forma correta, né? Então, essa é a minha mensagem de hoje, esse é o PG Música e Palavra de hoje. Flávio Souza aqui, meu amigo, guitarrista, tecladista, multi-instrumentista, produtor. Galera, fica ligado aí, se você não se inscreveu, se inscreva, conheça mais do canal PG Música e Palavra, que tá aqui no YouTube, divulga pra galera, fala pra galera que tá sempre tendo novidade, semana que vem tem mais novidade pra vocês, fiquem na paz, a gente vai terminar com alguma coisa que eu nem sei o que a gente vai fazer, porque eu não tinha preparado nada pra segunda música, nada mesmo. Então, a gente pode fazer uma música que... Eu falei um dia aqui da música do Pastor Ademar, e foi uma das primeiras músicas que eu ouvi quando eu me converti em 93, tem 23 anos, um pouquinho antes, ano antes de você. A gente tem algumas coisas em comum, né? E a gente pode fazer agora um piano e voz aqui. O que você acha? Tipo, meu bom pastor. Não existe nada melhor. Vamos fazer ela para terminar?
Pastor Demar, não sei se o senhor vai ver isso aqui, mas se alguém transmitir a você, saiba que você é uma referência na minha vida, no meu ministério. Muito obrigado pelo seu ministério, por ser esse homem de Deus até hoje, né? Porque o mais importante, não é acho que o mais importante, mas o importante é começar, mas permanecer até o final, para que no final Jesus diga, entre e viva para toda a eternidade. É isso que a gente tem buscado e você, Pastor Demar e tantos outros, tem sido uma referência na minha vida. E espero ser referência na vida de todos também que estão nos vendo agora. Vamos fazer então a pastora Demar de Campos. Vou virar aqui o microfone agora para eu cantar. Aqui está o nosso CD, galera, 7. Hoje eu fiz questão de colocar aqui, ó, se você ainda não sabe, o novo CD 7 que está sendo divulgado. Já toquei algumas músicas, inclusive a música 7. Tá aí na internet para você comprar, baixar, na gravadora, nas lojas, está sendo vendido. Compra lá, Som Livre, PG, a gente está com essa nova parceria e está sendo uma grande benção. Valeu, um golinho d'água na minha caneca do meu amigo Darth Vader. Vamos ver se eu lembro, né? Porque às vezes a gente ministra ao vivo, faz um pedacinho dela, não sei como é que vai ser agora. Não existe nada melhor do que ser amigo de Deus, caminhar seguro na luz, desfrutar do seu amor, ter a paz no coração, viver sempre em comunhão e assim perceber a grandeza do poder de Jesus, o meu bom pastor. Não existe nada melhor que ser amigo de Deus, caminhar seguro na luz, desfrutar do seu amor, ter a paz no coração, viver sempre em abençoe vocês, até a semana que vem. Boa.